Fala pessoal, tudo certo? Tá começando mais um episódio do nosso podcast Carneiro e Mafus. Eu sou o Júlio Filho, do Um Dois Esportes, e hoje estou aqui com a missão de substituir o nosso titular da posição, Fernando Rudinic, que muito em breve estará de volta. Estou também, é claro, acompanhado do, dos nossos craques da mesa, Carneiro Neto e Augusto Mafus, para a gente debater aí os fatos do final de semana do futebol paranaense. Bem, pessoal, antes de começar, eu vou mandar o um recadinho para você que ainda não nos segue no YouTube, que siga o canal do Um Dois Esportes, curta este vídeo, ative as notificações e compartilhe este link também aí com seus amigos e companheiros de arquibancada. Bem, Carneiro Mafus, final de semana foi cruel aí com os clubes paranaenses, né? Eu Tanto... admirando a elegância <laughs> do Carneiro. Como elegância? É roupa de pescaria? Não é o padrão dele, mano. Não. Padrão dele, <laughs> é. o microfone Deixa Júlio. eu aproximar aqui. O, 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 você é jornalista. E, mi, como dizia o Garrincha. O Garrincha, dá um boa, um boa na noite. Para ele micrófono de rádio de Bogotá. Ele, boa noite, micrófono. <risos> <risos> então, tem que falar no próprio. Bem, Beleza. vamos falar do Curitiba, inicialmente, Júlio? Vamos começar você... pelo Coxa, seguir, então, né? O... Olha, o Curitiba Ele teve uma boa atuação, eu diria, dentro dos padrões da Série B do Campeonato Brasileiro. E das dificuldades naturais que o atual elenco do Curitiba está enfrentando pelas deficiências técnicas dos mais diversos setores. Eu, ontem, prestando bem atenção no, no, no propósito do técnico Jorginho e naquilo que ele criou como expectativa para o jogo, ele acabou dando certo. O Curitiba, o Ponte Preto, é um time, no primeiro tempo, até teve um comportamento bom, mas é um time tecnicamente frágil também. Agora. O, o Curitiba tem muita deficiência criativa no meio de campo. Este é o grande problema. E o Robson estava se superando numa jornada sem inspiração do Lucas Ronier e também do Friso, Matheus Friso. Eles não estavam inspirados, vamos dizer assim. O Curitiba poderia ter feito um score bom no primeiro tempo, mas fez um a zero, mas também teve o susto, o Pedro Murisco teve que tirar uma bola de cabeça, o próprio Robson tentou de bicicleta uma, uma, um gol... Mas acabou fazendo o gol numa bela jogada do Robson, inteligente, né? Ele livrou-se do goleiro com o peito e concluiu com categoria. Aí veio o tal do segundo tempo. né? E daí as coisas mudaram. E a polêmica do VAR, né? Sim, aí que foi o grande drama. Mas antes de entrar na polêmica do VAR, eu gostaria de saber a opinião do Mafus sobre o ponto de vista técnico da partida, se ele concorda com o que eu vi. Eu não ou concordo com ele viu outro jogo. É, não é você que vê o outro jogo. Você é interessante. Você vê os jogos do Curitiba com um sentimento, eu não sei se é de pena o que não, que é. Não, absolutamente. Não, eu, mas eu, tanto que eu critiquei no jogo, Ribeiro, achei uma atuação. Que... Não, mas o do Curitiba não foi mal, não. Ah, mas jogou mal. Jogou mas é o que mal, ele tem, mas... amigo. Então jogou mal. Mas é o padrão técnico da Ponte Mas não vai, Série B. Disso, não vai além disso, não vai além disso. Em nenhum momento ele esteve superior à Ponte Preta. Não, mas eu acabei de dizer Entendeu? que a Ponte Preta teve lampejos Exato, tanto que o goleiro não. Pedro Murisco teve que intervir de cabeça. Foi um jogo equilibrado por, por, por uma condição técnica é, sofrível jogo de segunda divisão em que o Curitiba demonstrou mais uma vez ser um péssimo time com um péssimo técnico. O Jorginho é um péssimo técnico. Já, já dá para analisar o trabalho dele? Não, Marcos? não, mas o, o, técnico, o trabalho de um técnico você analisa também alcançando os antecedentes dele. Nunca foi um bom técnico. E não vai ser agora no Curitiba que vai ser um bom técnico. Bem, o Jorginho não era a primeira opção do Coxa, né? Foi aí que você. falar isso, porque Quem o quer? Curitiba buscou outros nomes, ele tinha muito interesse no Enderson Moreira, por exemplo. Está livre no mercado, é um cara que tem muitos acessos aí na, na e Série que B. Por que não acertaram com ele? Pelo que a gente ficou sabendo, o Enderson ficou com o pé atrás ah, de assumir ele... o Curitiba nesse momento. Achou que era muito para a cabecinha Tal... dele. Agora, então vamos para o segundo tempo. O que aconteceu? O Curitiba continuou tentando, mas a Ponte Preta reagiu, é, estrategicamente. Né, o Nelson Batista, o técnico do, da Ponte Preta, ele conseguiu dar uma melhorada no rendimento. E daí houve aquele lance polêmico. Eu acho que o Curitiba foi muito prejudicado pelo árbitro e pelo VAR. O problema do VAR não é a tecnologia do VAR, não se discute, é a imagem, né? tem as linhas, toda a tecnologia está à disposição. O problema são os operadores do VAR que são incompetentes. Isso aconteceu no Maracanã, antes de novo, Flamengo e Palmeiras, toda hora está acontecendo. Há um excesso de intromissão, né? Exatamente. É só para comparando. Na Europa, por exemplo, os árbitros têm personalidade. O que o árbitro brasileiro não tem. O árbitro brasileiro é malandro. Ele joga a responsabilidade para o VAR e para a tecnologia. Ele se ausenta de tomar uma decisão. Porque são árbitros pé de chinelo. A maioria quase absoluta da arbitragem brasileira. Muito bem, o que acontece? Na Europa, o árbitro assume: não, eu interpretei desta forma e vai ser essa a decisão. Aí o VAR, mesmo insistindo, ele mantém a sua opinião. Aqui não. O árbitro no primeiro momento viu que a jogada foi normal. Seria humanamente impossível o Robson evitar o choque com o goleiro, do pé bater, Sim. de raspão no, na testa do goleiro, é Pedro Rocha da Ponte Preta. Muito bem. Ele na hora não deu nada. Aí chamaram a atenção dele. Aí que vem a falta de personalidade, meu ah, filho. Tá. né Aí vai consultar. Daí o cara se submete à mediocridade da cabine. E comete uma injustiça com o jogador Robson e prejudica flagrantemente o Curitiba. Eu não entendo como carneiro. É... o Carneiro. O Robson foi com o pé, fez a jogada violenta. Quando entra daquela maneira como ele entrou, ele corre não, o ele risco. Ele entrou para chutar a bola. Mas ele corre o risco. Ele é um jogador ah, específico. Você quer que o jogador tenha tudo isso na cabeça? A ah, ah, TV que pode, véia. amigo. Mas ocorre o risco. Futebol é um esporte de choque. Ah, bom. Então você é acha isso. que houve imprudência do Robson? Claro que houve. houve, houve imprudência, imprudência do goleiro, botar não aquela pessoa. Ah, não, não se mede, é, não se pinça a intenção. Não existe intenção na jogada. Existe a jogada em si, existe o fato. Mas foi casual? Ah, bom. Foi, não foi intencional. Ele Toda jogada foi. É, casual. É, Toda quis, é casual. Ele quis fazer o gol. Mas não é Sim. intenção que consegue. Mas aí por isso que existe arbitragem. O nome ah, já diz tudo. Né? É. Arbitragem. O que, que é? Se você, dúvidas... dissesse, se você dissesse que o lance fosse. A análise do lance para efeito de expulsão se limitasse à arbitragem, eu concordo com você. Porque daí o árbitro teria uma opinião. A partir do momento que ele é induzido pelo var, a opinião dele começa a ser ma manipulada por imagens e foi o que aconteceu, foi o que aconteceu. Não, você mostra o lance como ele foi, que o árbitro viu, como nós vimos, mas depois você repete três, quatro a exaustão. Claro, você e daí manipula. em câmera lenta. Oh, o cara acertou. Você mesmo. muda a intensidade mas do canto, você muda a, a intenção. O fato foi outro. Né? A Sim. câmera lenta, ela induz aí a uma Exatamente. decisão equivocada. Agora, é, em relação ao VAR, eu já tinha escrito isso aí, eu já tinha dado minha opinião sobre isso. Ontem o treinador Abel Ferreira falou um negócio que deveria é, pegar e ser bem pensado. Eu nunca acreditei nas linhas de impedimento. Por que, que eu não acredito nas linhas de impedimento? Porque vai contra vão contra o próprio objetivo do VAR, que é tirar um pouco a ação humana da solução de um lance de arbitragem. A linha de impedimento é estritamente humana, ela não é técnica, porque ela é manejada por, por, mão, por mãos, Sim. entendeu? Então, Dependendo da intenção do, do árbitro, ele manipula, coloca a linha mais para frente, a linha mais para trás. É ter, ó, a, o, o uso do VAR no Brasil tem que ser repensado. É desastroso. Agora parece que existe uma tendência da FIFA voltar atrás na questão da lei do impedimento, é, voltando como era um corpo, né? É, é, até o Mafus já citou num programa já anterior tem isso. que o, o ex-técnico do Isso Arsenal, Seria uma né? boa alternativa. É. Para você também dar uma vantagem para o atacante marcar, né? Porque olha o objetivo do futebol. Você acha que o torcedor vai no futebol para ver gol anulado? É. Não, ele vai ver gol. Muito então menos. Você, se o jogo terminar 5x5, cinco cinco, melhor. 7x7, sete sete, ótimo. Mas do jeito que está, vai ficar sempre 0x0, zero 1x0. A, zero, um a, zero, a um dúvida, a um. na Premier League, a partir desse final de semana, a dúvida será considerada a favor do atacante. Ataca... A Perfeito. Premier League que chegou a cogitar. Aboliu vai nessa temporada, é, mas houve uma votação entre os clubes é, e mantiveram, exatamente. mas para mostrar já um pouco dessa insatisfação. Não, já tá né? vendo, isso aí é, uma, é, uma, é, um, é um clamor público. Agora, um em momento. resumo, em resumo, Carneiro, mais do que isso, Curitiba não vai. Bom, tanto é... que no jogo de ontem ele cedeu um empate, né? no final, no, nos é. acréscimos, isso é profundamente lamentável, eu fiquei até... Com pena do Jorginho, a desilusão dele, ele queria a primeira vitória na primeira partida, pois é. dentro do alto da glória. Mas mais do que isso, não vai. O que tem que fazer o máximo, o máximo de esforço e a exaustão para não ir menos do que isso? Sim. Porque menos do que isso vai para a terceira divisão. E os coxas da terceira divisão, para nós, de Curitiba, do jornalismo, vai ser um desgaste. É, vamos chorar, barbaridade. Vamos falar desse cenário do Coxa na Série B, né, gente? Vou pegar aqui a tabela para a gente ver. O Coxa ele fecha essa rodada na 14 posição, com 24 pontos. É, ele tem 5 pontos a mais que a Chapecoense, que abre a ZR. E ele tá já a 9 pontos do América Mineiro, que abre o G4. Para completar, ele tem duas partidas fora de casa agora. Ele pega o Brusque, que tem 19 pontos. É um concorrente direto ali na parte de baixo. Ou seja, um jogo duríssimo, né? É, apesar do Brusque ser um dos times mais fracos da, da Série B, pelo que a gente viu aí, tá, tá com bastante dificuldade, não tem muita torcida, mesmo assim é um jogo difícil. E depois ele viaja para encarar o esporte, esse sim, um duelo que também se mostra difícil. né Tem esperança nesses dois não, jogos? O, o jogo do Brusque é aquela conversa, né? O Curitiba teria a obrigação de. É jogo ir. de seis pontos. É, tentar guarda, ganhar iria, essa partida. Diriam os cronistas. Com o esporte é mais complicado. Mas na eventualidade do Curitiba perder, porque ele não vai bem fora de casa como visitante, né? Na eventualidade dele de perder esses seis pontos, ele vai começar a ficar numa situação crítica na classificação. Bem, vamos mudar de, de assunto, falar do Furacão. Atlético também foi castigado no último minuto lá no Beira Rio. Vamos relembrar o jogo. O Atlético sai atrás do placar, 1 a 0 para o Inter no primeiro tempo. O time se acerta em campo, se organiza, busca o um empate ainda no primeiro tempo com o menino João Cruz, que fez inclusive uma. Excelente partida né? como titular. Volta para a segunda etapa. Logo no início, o Zapelli dá um passe muito bonito para o Canobio avançar e virar a partida 2 a 1 um, E aí vem o desastre do gol nos acréscimos. Então, é um problema quero... crônico, Mafus? Exato. Não, deixa eu só te explicar. Quando o jogo estava 2 a 1 um, eu recebi uma mensagem de um amigo meu, que foi um grande treinador de futebol, estava meio aposentado. Foi grande, foi campeão mundial de clubes. Eu não quero citar o nome. Ah, cita falar. o nome, né? Já É teu um amigo. O Paulo César Carpejane. Antes de tomar, ele diz pra que três zagueiros? Está dominando o meio? Por que essa troca? Será que é para chamar o Inter pra cima e terminar no sufoco? Quem sabe sabe, né? <laughs> o ele sabe muito. Mas veja bem, vamos pôr. Como diria ah, o velho Jack <laughs> Estripador. Vamos por partes. O Atlético, ele, o técnico, resolveu poupar alguns titulares, mas ele teve a sapiência de, de colocar o Fernandinho. Aí o Fernandinho é, fez uma grande partida, e, para surpresa minha pessoal, o Zapelli realizou a melhor apresentação dele desde que foi contratado. Por quê? Porque ele deixou de ser individualista. Driblador, ele passou a participar do coletivo. Como esse menino, o João Cruz, Sim. estava bem no jogo, o que aconteceu com o Atlético? O Atlético fez uma boa apresentação desde o começo. Mas com alguma pressão, evidentemente. O time do Internacional jogando em casa, desesperado, sem vitória. Há oito técnico... jogos sem vencer no brasileiro. O técnico Roger Machado acossado. Caiu, né? O diretor de futebol. Caiu ali. o Magrão o diretor. Depois do jogo, vejam ah, o clima no Beira Rio. Aí o Atlético toma o gol. Normal, jogando como visitante. Vamos para a sequência da partida. O Atlético é o time que mais atrasa a bola para o goleiro do Brasil. Que do mundo. Eu nunca vi. O Thiago Helena é especialidade dele. Ele domina atrás atrasa o goleiro. O Baulé Link não estava atento. Tá. Quase, o Gamarra atrasou, quase gol contra. De volta o Gamarra. Hein? É irritante. Agora, não é o técnico esse, Martim Varini. Isso aí acontecia com todos. Com o Cuca, com como é, antes o Osório, o ano passado. É uma cultura do futebol do Atlético. É irridículo esse negócio de atrasar a bola. Muito bem, mas mesmo assim. O Zapelli jogando bem, fez um lançamento esplêndido, né? Uma jogada, digo. Maravilhosa. Aliás, primeiro seu gol de empate, uma boa trama. O João Cruz empatou. Mas daí o lance do gol do é... Canobre, Canobre, que gol. aliás fez uma partida excepcional também. Pena que o Julimar não estivesse bem e o Diori não vai bem nunca, porque é um jogador tecnicamente sofrível. E o treinador errou aonde? Aí. Por que, que ele perde tempo com o Diori se ele tem o Mastriani? Porque se ele, o, o Atlético quando fez 2 a 1 um, o Internacional arriou. E o que aconteceu? O Atlético podia fazer o terceiro gol, Mafus. Esteve na iminência, mas a bola não entra, não vai, com o Dior com o Júlio não ia. Aí deu o problema. Saiu o Fernandinho. É o Clube Atlético Fernandinho. O Atlético afundou, desabou e virou um timinho ridículo na retranca, dando bico nos últimos 15 minutos. Pedindo para tomar o gol e tomou. Bem feito. A sensação foi de um filme repetido, né? Exatamente, porque estava equilibrado, uhum. ele tinha um equilíbrio, ele tinha um domínio, não era. O Inter tava perdido em campo perdido. Tava sendo vaiado pela Exato. torcida, desorientado. O Roger ele, Ma Machado já não sabia o que Ele começou a colocar Eric de lateral e, e, e Kaique de liberou. Ele fez um samba do crioulo doido. Meu Deus do céu o que esse rapaz fez. Ele não tem é, é, controle acho que emocional. Ele não tem visão do que pode acontecer. Eu já estou sentindo que é daqueles treinadores que durante a semana, em razão de uma assessoria, ele até arma bem o time e o time, num primeiro momento, joga bem. Quando vai para a responsabilidade exclusiva dele de alterar, de buscar uma solução que ele imagina necessária, dá o, dá o que deu. Eu gostaria Atlético... de levantar, Mafuso, um outro enfoque dentro do de seu ponto de vista. O Cuca, ele perdeu o ambiente com os jogadores, né? todo mundo sabe disso, porque o Cuca não entrou na patota do elenco do Atlético. O Atlético tem uma grande panela. E o Cuca se impôs até onde ele pôde chegar. Tanto que o Atlético somou um monte de pontos, foi campeão estadual, chegou a golear na Sul-Americana. Foi invicto muito tempo grandes campanhas, grandes jornadas. Só que o futebol é desgastante. Essa panela do Atlético já engoliu o Martim Varini. Já engoliu, por e isso imediatamente. eles impõem ao treinador o Rodízio. Porque é, um, é, é clube do amigão ali. Ah, mas tá na hora de jogar o fulaninho. Agora tá na hora de entrar o Zezinho das Estrelas. Agora tá entrar, entendeu? Hum. O Atlético não vai a lugar nenhum. Este é um aspecto preocupante. Outro aspecto, aí vem a diretoria do Atlético. A burrice, a falta de conhecimento do Petralha e a sua equipe do departamento de futebol. Eles não formaram um time no ano do centenário para ser campeão. Eles continuaram form... contratando jogadores para negócios é como se ter um Aras para produzir os potros para a venda. A outra coisa é você criar um cavalo, um potro, para ser campeão do grande prêmio. Porque se o Atlético tivesse, por exemplo, um Everton, Ribeiro, ao lado do Fernandinho, do Zappelli, o Atlético seria outro time. O Atlético teria que ter jogadores mais experientes na zaga, no meio de campo. E com mais qualidade. Mais qualidade. Mas aí mas... ultrapassa o teto. Mas aí o Atlético. Não é como, nem o teto. teto. Gastou 80 milhões. O elenco do Fortaleza Olha... e do Bahia, que fazem campanhas e atuações melhores do que o Atlético no Brasileiro, são baratíssimos perto do Atlético. Porque oh, houve lá inteligência. Não tem. Tem ex-jogadores do Atlético? Nem esse times. argumento mais serve. Que o Atlético não pode mais concorrer com times. Que tem dinheiro. Gastou 80 milhões de reais. Gastou mal. Olha, Gastou um, muito mal. Eu porque... ouso, ouso dizer que se o atleta tivesse contratado um zagueiro experiente, é porque o Gamarra é esforçadão, né? E o outro Kaique, então. O Kaique parece um menino, né? Ele é para entrar no jogo, ontem ele ficou rindo. É porque, não sei que tanta alegria. Eles tipo, não tipo, levam a sério. Leva tipo, é coisa. uma coisa séria, profissional, muito dinheiro, muita paixão, o torcedor sofre. Torcedor come a unhinha na frente da televisão ou no estádio. Eu não, nunca fui assim, sou profissional, sempre fui modéstia à parte, tranquilo. É evidente que eu citei o teu time, né ninguém é filho de chocadeira. Agora, eu vou me incomodar com um jogador que fica dando risinho, risadinha? Isso é ridículo. E para concluir meu pensamento, então, nessa política do futebol do Atlético, bastava um zagueiro experiente para dar um suporte para o Thiago Heleno e um Everton Ribeiro. Padrão, esse estilo de jogador, o Atlético estaria entre os primeiros colocados, como estão Fortaleza e Bahia. Eu vou até... Pois é, mas agora é tarde. Só um momento, Só. agora é tarde. Agora o Atlético vai administrar a sobra da temporada. Como é que ele pode administrar? Cria a ilusão na Copa do Brasil, para ver quem é o próximo adversário, fazer dois jogos em que ele. Contra qualquer um não será favorito. Talvez só contra o Juventude. É, vai sair o um sorteio amanhã, Vai sair, né? vai ser um é sorteio. Que o sorteio. Juventude chegou a meter 3x0. Exatamente. E tem a Sul-Americana vindo aí, Sul né? tem a Sul-Americana. Então, eu não... Oh, na verdade, o Atlético já está no rescaldo. Nós estamos em agosto ainda. E o Atlético está tentando pegar uma sobra nesta temporada por erro... Do presidente Petrarchi. É um planejamento que, de certa forma, despreza não, infan... o brasileirão. Não, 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 né? não, não tem planejamento. Tem planejamento lá, lá no Atlético não tem planejamento. Para falar em planejamento no Brasil, que é o projeto olímpico do Brasil, você fazer um projeto olímpico, uma vergonha, um país com 230 milhões, ganhar três medalhas de ouro. É, é ridículo. Por quê? Porque nós não temos escola, não temos cultura, nós não temos projeto para nada no Brasil. Né? Não existe projeto para infraestrutura, para os portos, para a educação, para a saúde. Como é que se descobre um caraque olímpico? Na escola. Né? Não é isso? Na base. E onde é que Todos. está a escola? A maioria não vai para a escola. Sim. Aí os outros vão saindo dos clubes a se profissionalizam. Olha, é um nível, sofrível. mas vamos voltar para o tal do futebol. O que, que acontece então em relação ao Atlético, que é o tema do momento? Eu acho que na Copa do Brasil ele vai ter muita dificuldade. Muita. Concordo plenamente com o Mafus. E na Sul-Americana, ao contrário, ele tem muita chance porque é um torneio menor. Né? se bem que pode na frente ter algum um grau de dificuldade Sim. mas não vai perder o Belgrano, né aí me desculpe né É, vamos ver na sul aqui você tem por exemplo Fortaleza ainda disputando uma equipe que, que vem muito bem não, na temporada mas numa é Corinthians de brasileiro com brasileiro eu não vejo preocupação do Atlético tem um Boca ainda, tem um Boca depois né mais para frente é, é. Mas vamos Pessoal, passo a passo. Queria, então. queria citar aqui uma reportagem, até que está no nosso site do Um Dois Esportes, do Vinícius Cordeiro. Ele fez um levantamento aí de quantos pontos o Atlético perdeu nos minutos finais do Campeonato Brasileiro e como seria a situação, né, caso o Furacão não tivesse sofrido esses gols. Foram aquelas três derrotas já com o Cuca, né? Derrotas não empates, desculpe, com os gols no final. Nove, e a... pontos. nove pontos. E agora com esse empate com o Internacional. Ó. Se tivesse deixado esses oito pontos, né, somado esses oito pontos, o Atlético estaria hoje com 37 pontos, sexta posição dentro do G6, que eu leva li, para a Libertadores li ano matéria, que vem. Eu matéria, mas eu não. É interessante sobre o foco jornalístico, mas sobre o foco de opinião, de análise, você não pode é, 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 deixar de considerar que a hipótese no futebol ela não prevalece. É, aí cada jogo foi uma circunstância cada jogo foi uma circunstância o fato de sofrer gol no último minuto é, embora tenha como é, seja resultado da falta de qualidade da defesa você, viu, você recorda do lance o Vanderson que fez o gol do empate do internacional ele está na grande área, quase na pequena área, livre. Livre. Toda Totalmente a zaga do Atlético está no bico da área. Eles foram tudo para frente. Da o área, alário já achando... cabeceia é livre. Eles... Né? É, eles achando que dali eles iam tirar a bola. Olha, essa falta de lógica técnica e tática é risível. É, é... é rid... Hoje, se eu fosse diretor de futebol do Atlético, eu chamaria esse técnico, Varini. Escuta aqui, onde é que você aprendeu futebol? Como é que se deixa acontecer o que a zaga do Atlético fez nos 15 minutos finais de ficar enfiada dentro da área? E a, pri a primeira linha, a segunda linha de defesa, que são os volantes, na linha da área. Isso é ridículo. E nesse escanteio, que ia acabar o jogo, a bola não entra, no o último Atlético lance. vitorioso. Não tinha ninguém na marcação, porque isso tem que marcar. A Pucu que aconteceu co isso. Mas também, como é que faz, né? zagueiro? Um, um conversa com outro. Você pega aquele ali, ou pega o baixinho, ou pega o cabeçudo, você fica com o bundudo. Isso é o papo da bola. Isso não tem no Atlético. Mas isso aconteceu com o Cuca também. É, não é, é erro especial do Varinha. É o Cuca também errava. Assim, não... Então eles não sabem jogar? Não sabe jogar. E dá para lembrar que contra o Cuiabá, quando venceu fora de casa, tomou gol no último lance. Contra o Bragantino é. também na Copa do Brasil, tomou esses gols. Não tem um fator também psicológico, Como dois gols será? E, e faltando cinco minutos. Será que não tem um certo trauma aí psicológico nos atletas? É. É. O, pa o Pablo estava suspenso? Tava, né? O Pablo estava fora desse jogo. Tava fora desse aqui. jogo, por isso que ele não jogou, porque ele é o rei da panela. <laughs> é... Eu achei estranho o Pablo estar tá fora é, Exatamente, é. ele é o rei da panela, Passa o dono é o da, da, panela. da panela. O orador, Ele é o orador da panela. Ele defende a diretoria e defende o... As, o... Derrotas. as derrotas. É. Agora, só para concluir, viu, o, o Júlio, me permita, que eu falei da Olimpíada, da sim, falta sim. de política olímpica para o Brasil, eu só quero concluir meu pensamento. não o pessoal diz: Ah, está metendo pau no governo. Não, não é nesse governo. Em todos os governos, nos últimos 200 anos. Da própria cultura brasileira. Desde quando né? o, o Dom João VI desembarcou aqui. O Brasil nunca teve governo. Da né? república é ridículo. Estado de sítio, 30 anos, ditadura Vargas, ditadura militar. O Brasil é um desenho animado, politicamente falando. E continua. Por quê? Porque o problema nosso é político. O povo é maravilhoso. Os industriais, os, os, os comerciantes, as, os, os empreendedores são maravilhosos, por isso que o Brasil tem o PIB entre os dez maiores PIBs do mundo. O Brasil tem essa pujança, né? é, riqueza, não só do agronegócio, mas do indústria e comércio. Porém, o Brasil não tem política pública, porque não tem partido político. O, o democrata e o republicano nos Estados Unidos, para citar só um exemplo, cada um tem um programa de governo, eles têm uma ideia de governo. Aqui não tem. Nós temos 30 partidos, um pior que o outro, todos vivendo com dinheiro público, todos corruptos, todos imorais e ninguém um apresenta um projeto, entendeu? Por exemplo, a Prefeitura, o Partido X, não interessa o nome, que eu odeio todos, diz, não, não, o projeto nosso é fazer de Curitiba a cidade mais próspera do mundo, ela já é a única cidade brasileira de primeiro mundo em qualidade de vida, e nós vamos melhorar a segurança, nós vamos fazer isso. Não, não tem. É papinho furado. Viu o debate? Um, um cutucando o outro. Um bando de medíocre. Eu cansei. <laughs> Eu vou votar em você, Carinha, Tô foda. A minha idade não permite mais. <laughs> Bom, gente, vamos projetar aí os próximos jogos do Atlético, né? O foco na Sul-Americana agora. Pega o Belgrano na quinta-feira na Arena. Depois recebe na Arena novamente o Juventude pelo Brasileirão e depois visita o Belgrano na semana que vem, também na quinta-feira. É uma semana aparentemente tranquila, né? Partindo da camisa do Atlético. O efeito Arena, o Arena, o efeito Arena, da arena da não está deixando né? a desejar, Carneiro. Eu peguei desejar. um levantamento esse aqui. Time, é, esse o, time. é o décimo, só uma é. para completar. É o, é o décimo quarto time entre os mandantes do Brasileirão. O Atlético, você vê que ele tem só 51,9% de aproveitamento e é o quarto melhor visitante da competição. O que está que acontecendo com esse furacão? Você se coloca no lugar do Paulo Altori, né? que é um homem experiente, vivido, conhecedor de futebol, profundamente conhecedor, campeoníssimo, por onde passou. Você imagine, vamos nos colocar no lugar dele, assim, meu Deus, como é que eu fui entrar aqui? com esse grupo de jogadores, o elenco totalmente desequilibrado, emocional, psicológica, tática e tecnicamente desequilibrado. Porque ontem era um jogo para ganhar 3x1, um abraço, e sai de, de bombacha de Porto Alegre. entregar o ouro como um timinho de, né, medíocre, deixar empatar. Aí, quando joga em casa, se ele tivesse ganho, como você mencionou, do Flamengo, do... do Corinthians. Corinthians. Né? É, não perdido para o Grêmio, Teve não levar daquele banho do Bahia ou perdido para o São Paulo, que também é um time irregular, o Atlético estaria na, na, disputando o título brasileiro. Agora, vai conseguir mudar com o Paulo Autori? Não sei, não sei. Não tenho bons, bons, é, como é que eu vou dizer, presságios. Né? Eu não tenho muita expectativa. Que ele boa. também não tem muita margem de ação, porque o que está aí, está aí. E tem que tocar com isso até o final do ano. Na medida em que o Mário Celso Petralha entende que o que tinha que vestir foi investido... Não veio hum. ninguém nessa janela? Não, não vai contratar ninguém nessa janela. Sim, mas então volta aquela brincadeira que eu fiz que vai se tornando realidade. O Paulo Autori foi contratado para projetar os 101 anos. Mas eu, é sempre o, ano, o próximo ano. Mas eu não tenho dúvida disso. <laughs> Esse ano não tem muito o que fazer mesmo. Mas eu não, eu não tenho muito o que fazer. Com o que está aí, não tem muito o que fazer. E, eventualmente, se for contratado alguém. Mas contrataram os três carinhas aí, né? Não, não contrataram. Não, escreveram ninguém. jogadores na Sula, mas eram Exato. jogadores que já estavam no elenco. E quem é essa gente? É o zagueiro Lucas Beleza. Zé, Zé Vitor, Vitor que foi o reforço lá do Maringá. São olha caras que, que estavam maridado. aí já. Olha só que barbaridade. Olha, isso aí é um assinte, uma falta de respeito. Respeito com, com a, a torcida, torcida né? é. E olha que o Atlético foi ligado a muitos nomes aí nesse mercado da bola, a gente pode lembrar de. Né, e alguns nomes, teve não o TT da Turquia, que, etc. Mas ninguém sei, fechou. Eu não sei por que o Atlético ele não vai investir. Dinheiro não acabou. Dinheiro tem bastante. É, e vendeu o Bento, né? É, vendeu o Bento. O goleiro Olha, mais caro é, da história do futebol brasileiro. Quando eu digo que o Atlético é um buraco negro, é. Você não sabe o que tem lá dentro. Se você entrar, você não sabe o que vai encontrar. Infelizmente é isso. Agora, quanto o Belgrano, tem que ganhar, né? Ele é obrigado a ganhar para não deixar para buscar solução lá em Belgrano. Ele é obrigado a ganhar esse jogo porque o adversário é medíocre também. Ontem empatou com a reserva do União Santa Fé lá em Buenos Aires. Então vamos não, ficar nessa passa. expectativa. Essa fase da Sul-Americana ele passa. Não tenho muita dúvida eu acho que o Atlético tem que cumprir uma campanha mais digna já tenho dúvida, no Campeonato até. Brasileiro. Com esse técnico aí, eu tenho dúvida. Vapornia. O técnico é mais um personagem, Mavuz. Vai continuar tudo igual. O problema do Atlético é a falta de filosofia, a falta de diretriz inteligente, competente, na gestão do futebol. Bem, encerramos aí o assunto atlético, acho que por enquanto. Né? Já falamos de Olimpíada, que teve aí o seu encerramento. Nesse final de semana, vamos relembrar que o Brasil ficou com 20 medalhas, mas apenas três de ouro. As melhores campanhas do Brasil tinham Se sido. Se fosse a Rebeca, hein? Pois é. <laughs> Num 2, a gente fez um levantamento é, em que posição a Rebeca ficaria caso ela fosse Eu vi um país. A muito boa, aquela reportagem. Né? E, e ela ficaria à frente de muitos países importantes, inclusive a Argentina, nossos vizinhos, a maioria dos países do Mercosul. É, mas voltando, né, o Brasil fecha com 20 medalhas, na vigésima posição do, do ranking de medalhas. Ele ficou uma medalha só atrás das melhores campanhas, que foram em Tóquio e no Rio de Janeiro, com 21 medalhas, mas em ambas dessas campanhas o Brasil terminou com sete ouros. É uma diferença significativa. Né? Não e sei o se tem Lula, algo que mais... é puto populista né, e covarde, porque não enfrenta o, o Maduro, vai receber todos os medalhistas. E está resolvido a, a crise moral, intelectual, ética, política, social Exatamente. do Brasil. E daqui quatro anos a gente volta a pensar em esporte olímpico. Meu Deus. Nesse período. Como dizia aquela velhinha, meus sais. Bem, tem mais uma menção honrosa aqui, pessoal, é, para a gente falar da Série D da campanha do Maringá. Maringá fez uma boa campanha, venceu agora a partida de ida do, do Mata Mata contra a Portuguesa do Rio. E, e o Operário. E... Tá o Operário fora, perdeu né? o do Havaí, ele né? do Havaí na sexta-feira. Ele... A gente pode até ver aqui na classificação: o Operário está em oitavo, com 29 pontos, ele ainda briga pelo acesso, né? Porque são apenas quatro pontos do América que Mas abre o G4. Eu aprendi isso desde sempre no futebol. Time que quer ser campeão, ou quer ter acesso a uma outra divisão. Tem que ganhar 90% dos pontos em casa. Nem o operário e nem o Curitiba estão cumprindo essa obrigação, essa lei já perpétua. Se não fizer isso, não vai, meu amigo. Não sobe. Não adianta contar a historinha. Bem, é isso então, pessoal. É isso aí. Por hoje terminamos e voltamos na semana que vem. Obrigado pela audiência e até a próxima.